E aí pessoal, beleza? Seja bem-vindo ao Marca Motovlog, um canal dedicado ao mundo das duas rodas e um motor. E como a gente sempre gosta de frisar nesse canalzinho do YouTube, coração, espero que você tenha um motor a combustão nessa garagem, nem que seja uma Garelli, aquele motorzinho 49 cilindradas. Já tá valendo, já tá valendo. Muito melhor do que você comprar uma moto elétrica, beleza? Gente, você viu no título do vídeo aí? Não vou nem me enrolar aqui, porque os caras ficam bravos. Tem os caras bravos. Ó, estamos com a produção aqui hoje, né? A produção tá aí. E eu estava com saudade de você, produção. Os caras estavam com saudade. Tem os caras duvidando que vocês existem. A produção aqui ajuda na edição também, tá, gente? Só para constar. só para constar, Pô, é, vamos lá. Himalaia 450. Eu fiz um vídeo tempo atrás falando da Roy, que a crise na Roy e tal. Tem os caras que estão. Um, como é que teve um parceiro que ele falou ali? falou para mim. Isso, ele falou pra mim que a. que eu tô recebendo, tô sendo pago pela Honda e pela Yamaha pra falar mal da Roy Não tô, cara. Até essa camiseta aqui, nem isso aqui a Roy me deu, tá ligado? Isso aqui eu comprei. Pô, Justin, fala pro teu marketing aí, né? Vocês gastam 5 milhões, eu vou falar isso em algum momento aí. 5 milhões, né, Justin? E nós temos como provar que você gastou esses 5 milhões, né, queridão? Em um ano. Com marketing, sabe Deus no quê, né? Boa, manda uma camiseta pra nós aqui, manda um material, alguma coisinha, né? A gente ajuda, você comprei com o meu dinheiro, né? Porra, não, no Mercado Livre ainda, cara. Parar, né? Falso fix. Enfim, vamos lá. Sem enrolação. Himalaia 450, um monte de vídeo na internet aí, você já viu as fotos. Eu vou falar aqui um pouco das fotos que a gente teve. Mas esse assunto aqui eu vou dividir em dois vídeos. Hoje é domingão, tu vai ver esse vídeo, acho que é dia 2, dia 3, é o domingão, primeiro domingo de setembro. Tu vai ver esse vídeo aí. E na segunda-feira eu vou falar da Himalaia 2023. Então, hoje a gente vai falar desse lançamento, cara, e por que esse lançamento ele é tão importante. Ele vai se lançar, cara, tá nos. nos, nos finalmente, eu acho que a Royal vai lançar esse ano, né? Saímos lá 450 lá na Índia. E ano que vem, né? Se a Royal do Brasil não terminar de afundar, eu acho que ela. Brincadeira, eu não acho que ela vai afundar. Mas ela ela vem pro Brasil, tá? Vem, vem, vem aí. Vem, vem firme. Ô, é, Justy, eu vou falar dos teus milhões, cara. Vou falar dos teus milhões aí. Triste, mas vamos lá. Cara, vamos as fotos, vamos ver as fotos, vamos falar. Himalaya 450 para ser você você é um cara perdido, né? É, vou mostrar a foto, vendo a foto aí da frente da moto, são umas fotos que eu vou falar no rush, rush alguma coisa. Eu vou deixar os créditos da matéria no vídeo dessas fotos. É tá ali uma Himalaya 450 monocilíndrico, né? É, aí você tá vendo a foto aí, né? Tá vendo o farol dela, o farolzinho dela aí é o farol é de LED, né? O mesmo farol que nós vimos na Naquele lançamento da Shotgun, se eu não tiver enganado, acho que é o mesmo estilo de falar, tecnologia de LED, que é o que eu acho que vai vir na Super Meteor, se eu não tiver enganado. Piscas de LED, né? Aquele LED, LED bem jaguarão, né, aqueles bolão, aquelas LED gota grandona ali, você vê ali na, na seta, né? Mas tá bom. Vemos uma suspensão invertida, o que é sensacional, né, para uma moto dessa categoria. O design ali, esse bico ali, ficou meio esquisito, né, Pia? Parece bico de, de bruxa, né? Aquele nariz de bruxa, né? Deve ser nariz da mulher do design lá, né, cara? Ou será que é a mulher do cara do financeiro da Roy Brasil? Não sei. Acho que pode ser, talvez, o narizinho dela, né? Enfim, brincadeira. Não leva pro coração. Não leva pro coração. Aqui, entendeu? É, ela vai ficar vendo bolhazinha aqui, legal, tá? Só que, cara, assim, vamos lá, vamos mudar a foto aqui. Tem uma outra foto ali que a gente passou. Tá vendo a foto aí do banco, né? Tive ali o bagageiro. Deus ajude que esse bagageiro não quebre, não mate ninguém na BR. Não saia baú voando pra todo lado, como já aconteceu inúmeras vezes aí com, com a Himalaia. É, tá legal, né? Vamos ver a história. O motor, a gente, ela tá vendo ali o bagageiro, né? Deus ajude que não saia voando. É, deixa, deixa eu ver aqui. Opa, olha aí, peguei um vídeo aqui. Já saiu o Ricardo falando aqui. Ricardo, não vou mostrar teu vídeo. Você me mandou, tá, Ricardo? Esse aqui é legal, essa foto. Essa aqui, o Ricardo já tinha me falado isso alguns. Cara, foi mais de mês que o Ricardo falou essa parada aí. Ele viu esse painel aceso, que ninguém até hoje viu. O Ricardo já viu esse painel aceso aí. Tá aí o painelzão da Himalaia. Pra variar, a Himalaia novamente trazendo um painel bacana, um painel TFT. Diz que você vai espelhar o mapa ali com o Google Maps Que vai ser um negócio tecnológico Não vai ser aquela desgraceira do Tripper, aquela porcaria Inclusive vai lançar a Hunter Ela vai ter essa opção do Tripper Não paga mais por esse lixo desse Tripper Porque lá não serve pra nada Pra nada, Roy Brasil, não serve pra nada Tanto estão trazendo um painel TFT ali, né Eu acho que vai ser um TFT Pelo que eu tô vendo ali, vai ser um TFT Porque vai ter resolução, painel com vários skins, vários temas Vai ser um negócio bem tecnológico, um painel bem bacana Então, porra, a Roy vai dar, um, vai dar um up legal aí na, nessa brincadeira aí do, do painel e eu acho que esse vai ser o grande diferencial dessa moto, cara. Para o Brasil, tomara que esse motor 450 seja bom, torcida, que seja um motor legal. É, as informações que a gente tem, deixa eu pegar aqui com as informações que nós temos, é que hoje, a Himalaia hoje tem 24 cavalos e esse motor vai ter 35. Falava assim, talvez 40. Hoje a gente já tem, sabendo que ele friquei na fase dos 35 HP, né? É refrigeração líquida, ou seja, um motor muito mais eficiente, muito mais tecnológico, né? E ele vai ter. É 4 kg de torque, né? Então isso já é uma moto que, cara, Daí dá para tu pôr teu garupa, né? Por você que é mais gordinho ou o marcão, por a bagagem e meteu meteu louco para viajar, né? Suspensão invertida e tal. Então era uma moto que vem com uma qualidade maior, né? Eu acho que a Royal ela tá, ela tá se tornando. Nesse primeiro aí eu vejo agora uma moto já mais com uma pegada um pouco mais tecnológica, né, entre aspas, aqui, né? Porque é só um painel TFT. Vamos ver que tipo de informação vai ter ali, né? Eu ficaria... ABS nas duas rodas, esse é o padrão da Royte a gente vai encontrar, não vejo muito ali. Ficaria muito, muito, muito feliz se tivesse um controle de tração, mas eu acredito que não. Deixa eu olhar de volta aqui nas fotos. É, eu não consigo. Aqui nas fotos, vamos ver se dá para dar um zoom aqui. Tentar dar um zoom ali. É, não dá para saber ali, né? Tem o punho ali, tem os botão. Eu não. Bem, não tenho tanto conhecimento assim técnico para cravar aqui se esse aqui é um acelerador eletrônico ou não. Mas eu acho que ele tem os cabos ali, pelo que eu tô vendo, tem os cabos. Então não acredito que não venha um controle de tração. Porque, porra, a motinha dessa com controle de tração seria sensacional. Mas a Royal pode surpreender. Tomar aqui, ó, né? quase um. Quase um papo de boteco. Só não é um papo de boteco porque o Marcão não bebe. Senão seria um papo de boteco. Isso aqui é Coca-Cola mesmo, tá? E Coca-Cola brasileira, porque a Coca-Cola paraguaia é muito ruim. Hoje eu tô em Colombo, que vocês viram a estrutura, na estrutura, tá? uma estrutura da mansão motovlog, nem falei, né? Enfim, os bancão parece que vai ser bom, como já era. O tanque acho que é 15 litros, tanque legal, escape, roda. Pô, bacana. Moto deu. Um... Porra, é uma nova moto, né? Eu diria assim que é uma nova moto. Gostei muito do painel, só não gostei do bico ali, tá? Achei esse bico de. Esse bico de bruxa ali da, da mulher do financeiro lá. Não, não curti, cara. Não curti. Mas enfim, tem que ir a ver a moto ao vivo. A bolinha também, parece que ela é menorzinha. Teria que colocar um defletor. Eu sou um cara que gosta de bolha. Quem já viu o vídeo meu sabe que eu curto bolha. Bolha para mim tem segurança, te protege de pedra, de porra, de chuva, granizo, tudo ajuda. Ajuda na aerodinâmica da moto, tudo ajuda. Eu gosto muito. Mas tá aí, tá aí a Himalaia. Gostei, tá aí eu vi o bagageiro também. Parece ser uma moto que vai, vai trazer um esquema legal. O motor é só especulações, né? Não temos nada muito específico, né? Tem essa integração que o Google vai ter, tá? Isso aí, o Ricardo já cravou lá e vai ter O Ricardão, ele é o cara que manja ali E ele tem os contatos lá, então vai ter mesmo E eu fico perguntando aonde que essa moto vai se encaixar, né? Eu coloquei no vídeo aí, você viu ali? Chegando por 30 mil reais Cara, eu acho que esse é o preço dela, tá? Eu imagino que a Scrum vai assumir a posição de 25, 26 mil E essa Himalaya 450 se posiciona ali na casa dos 30 mil reais E aí vem a pergunta, com quem que essa moto vai concorrer? Versa X300 de 35 pau. Não sei, Versa bicilíndrica, não tem, né? Eu acho que ela talvez é uma possível concorrente, CB 500X? Não, porque esse motor 450 tem 35 cavalos, CB 500X, já está na casa aí de já em casa dos 50 cavalos, né? Então, ela é, é a, essa Himalaia 450, apesar de ser 450 cilindrada, ela é uma moto ainda que eu entendo como uma moto de baixa potência, né? não vamos dizer que ela é Moto pequena, é uma moto média, sabe? Sabe uma escala de 0 de a 10? Um, ela é tipo 4, entendeu? A CB500X já é um 5, né? E um 6, nós já começamos a pegar as, as 700, aquelas motos maiores, e aí a gente vai subindo, pra tu ter uma ideia. Então é um motor assim, mas é um motor legal, cara, porque eu acho que é um motor que vai ser econômico. Vamos torcer que ela não seja pesada, né? Porque a Roy tem um problema de qualidade construtiva, os seus materiais são muito ruins muito, muito, muito ruins. Por isso que a moto é muito pesada. É, a Mãe hoje pesa 191 quilos cara, é absurdo, cara. A minha CB pesa 195 cara é uma moto <laughs> dobro de potência, entendeu? E como é que você pesa tanto? Entendeu? É, então, assim, ficar arrastando ferro pagando gasolina à toa não tá valendo a pena mais no preço que a gasolina tá no Brasil, né? Se você morasse no Paraguai igual eu moro, até dá para gastar um pouco mais de gasolina lá, porque a gasolina lá é muito mais barata. Mas aqui não rola, brother. É jogar dinheiro fora, queimar é dinheiro à toa. Mas, enfim, eu acho que se ela não for muito pesada, vai ser uma moto muito bacana. Por 30 mil reais, eu acho que talvez ela possa ser que venha um pouco mais. Mas se ela chegar por 30K, cara, vai ser uma trail pra dar pau em XRE, né? Pra deixar Lander pra trás. Porque aí se esse motor não for bichado, né? Deus ajude não seja bichado. E Royal, troca esse nome, mano. Não chama de Himalaia 450, não. Chama de outro nome. Põe outro nome aí, tá? Não todo mundo vai ter o resquício do Himalé, tá ligado? Não adianta, entendeu? Tá, né? Tem que. Himalaia que... aqui no Brasil tem que morrer, entendeu? Tá, né? O nome de Malaia tem que morrer. E você, proprietário do Himalaia, sinto te dizer. É. Mas eu acho que você é né, moto descontinuada, problemática. Eu acho que tu não vai vender com ninguém. Então, se você quer vender alguma Himalaia, cara, venda até o final do ano, entendeu? Depois não vai vender para ninguém, brother. Não vai mesmo. Quem vai comprar uma Himalaia, velho? Quem vai comprar uma Himalaia? Saindo de garantia. Aí que você não, não vai comprar mais, não vai mais ter mais peça, vai ter que importar. Vai ser moto colecionador. Esse é tipo os tipo, tipo, tiozinhos que andam de Mirage 250 aí, até hoje tentando achar uma mecânico e tem a coragem de mexer naquela tranqueira lá. Ai, Marcão, é isso, cara, é porque eu não vou te iludir, não vou, mano, não vou, não tô aqui pra te iludir, não ganho pra isso, entendeu, apesar da galera achar que eu tô aqui pra falar mal da Roy, não, a Himalaia vai, vai, já era, entendeu, então, assim, e aí tem a ver com o vídeo que eu vou falar pra você, que eu vi na sequência, vai ver na segunda-feira, que a gente falando na Himalaia 2023, minha opinião, minha opinião é, cara, vou ser sincero no que eu vou te dizer ali, a moto para mim já vou te dar um spoiler cara a moto continua tendo problemas tá não resolveram cara resolveram uma parte ela continua problemática é um projeto problemático quando o projeto é problemático parceiro não adianta tu pode fazer um monte de coisa é tipo o prédio que rachou mano tu vai fazer uns reforços umas colunas pilaça lá e tal mas o prédio vai continuar rachado vai continuar zoado bichado e por aí vai Apesar de eu gostar muito da Himalaya 4, da 411, né? Até não descarto. Um dia tem uma moda dessa na minha garagem, sabe? Tipo assim, a nível de colecionador mesmo, entendeu? Tá, né? O dia que eu tiver grande sobrando, que não é o momento. Né? Mas enfim, não descarto porque eu gosto do design, Acho ela bem legal. Acho mais bonita que essa 459. Tá? E tá aí. 450. Aí vai ser lançado na Índia. Próximas semanas tá, tá explodindo na Índia aí. E em breve no Brasil, né? Se a Roy conseguir trazer, porque até agora não trouxe Super Meteor, né? Justin! Cadê o Justin lá, né? O Justin. Os caras do marketing, cara, não sei nem como, é, como é, Eu fico pensando como é que... Eu vou falar um vídeo sobre os 5 milhões que a Roy gastou no marketing. Queria saber como é que vocês gastaram 5 milhões, cara, no marketing, velho. Eu queria mesmo saber como é que vocês gastaram em um ano 5 milhões de reais em marketing. Se eu não vejo nada de vocês. Mas, enfim, isso aí é pra outra história, pra outro vídeo. Galera, quer comprar minha opinião? Tu quer comprar uma trail bacana, legal? Espera, começo do ano que vem. Espera vir a, a Thrive 400, ver que preço ela vai vir. Ela vai vir cara. Espera essa Himalaia 450, torce aí que ela venha no meio do ano. Vai que nós damos sorte, vai que a Royal Brasil se profissionaliza. Aquela diretoria Tupiniquim, quem sabe, não é mandada embora até o final do ano. E vem uns caras realmente qualificados, cara quintando de moto, diretoria, cara executivo, né? Diretoria, né? cara com currículo, né? Com CV, como a gente fala. E não essa galera que tá lá hoje, que infelizmente, enfim, é esse rola Tá? Vou deixar o link do rushlane.com, que é o site que traz todo mundo. todo. Mandar um beijo pro meu amigo Dan do Moto Diário, leitor do Rushlane, né? Ele fica lendo para você. Pro Bill Motoca, radialista, que fica lendo, né? Bem, radialista, a função do cara é ler mesmo, né, Bill? É só ler, né? Fazer o quê? <laughs> Enfim, velho, segue a vida, beleza? Cara, e amanhã tem o um vídeo da, da, da Himalaia. E se você quer uma o top mesmo, espere um pouco mais, tá? Se você puder esperar, espere, tá? Espere que vem coisa legal pro ano que vem, é o ano das 400, tá? É o ano das 300, 400, tá? E essa semana tem lançamento da Hunter, né? 350. Marcão vai lançar uns vídeos aí. Vai lá no canal do Ricardo, que o Ricardo já. O Ricardo vai ser o. Cara, o Ricardo é o cara, irmão. O Ricardo é o cara da Royal, entendeu? O Ricardo, o papo da moto. Pode ser pode até odiar o Ricardo, velho. Mas ele é o cara, velho. Ele é o cara <laughs> da Royal. Não adianta. Tá até me influenciando querendo comprar. Tô quase comprando uma Hunter, cara. Deus, ô Senhor, ô Criador, me, me liberta. Me livra dessa cruz da Hunter, por favor. Apesar de achar a moto muito bonitinha. eu acho que ela vai vender pra caramba, entendeu? Galera. Era o que continha, minha opinião aí sobre a moto, é, da linha da Royal, o valor tal. O pessoal vai ficar bravo, Pô, o cara fica enrolando, cara aqui é descontração, tá? isso aqui é Esse canal aqui é entretenimento, falando de moto, quem gosta de moto, entendeu? Então assim, fica tranquilo, se você quer só saber a informação da moto... Vai no rushline.com, que é esse site que eu tô deixando o link aqui embaixo, e acompanha por lá. E não assista mais vídeo no YouTube, que tudo o material de Royal sai dali, tá ligado? É, é a fonte de todo mundo, tirando o Ricardo, que realmente tem fontes dentro da Royal lá na matriz. Isso realmente ele tem. É, não gosto de falar, mas eu vou entregar o Ricardo aqui, que ele tem. Ele tem uma namoradinha lá na Índia lá, Ricardinho. Vou entregar o Ricardo. O Ricardo é um cara, cara tem muito conhecimento, né? é um danado. Valeu, forte abraço, fique com Deus, falamos, e amanhã tem vídeo aí da Himalaia 2023. E, cara, se você é um cara que gosta muito de Malaya, nem veja o vídeo de amanhã. Nem veja, nem veja porque eu acho que tu vai ficar meio chateado comigo, beleza? Valeu, abraço, fui.